grande trilha da montanha azul. Acho que você pegou a direção errada no nevoeiro. E os problemas aconteceram. Ah, o que foi isso? Ai, fogo de artifício! Fogo de artifício! Ei, Jetson, aquilo não são fogos de artifício, são detonadores de fumaça. Out of control and running aground straight into the sheds. Job, son. You're in charge of the sound now. Look at this. I guess right there we'll pop it down instead. And we have got our green boggy car in here on the sawmill. This is, well, yeah, really great job, son. You're in charge of the sound. The shed. I can't! Called Cranky.